Bullseye. Junto com o Rangel. E aí, galera, beleza? Aqui é o Rangel. E galera, o que nós vamos fazer? Hoje nós vamos mostrar aqui o novo minigame do InstaMC, que é o Kingdoms of Minecraft. Que eu não sei do que se trata. Eu só sei que a gente já passou o tutorial, já viajamos, nós viajou, né? Nós clicou aqui, ó, nós fomos num barco. Galera, ó, é muito fera. Né? Bora lá, Jesse. Nós estávamos viajando, né? Aí nós parou nessa cidade aqui e nós queríamos saber. Olha o Jeb. Ó. Ô, Jester. Eu vou chamar Jester. Galera. Ó. Aqui. Beleza. Eu acho que cada um tem uma missão. Vamos ver a missão desse carinha. Breton, a cidade amaldiçoada. Vamos pra lá? Bora. Mas onde é Breton? Não sei, mano. Eu acho que é aqui, cara. Vamos ver aqui as casas. Meu kit do flash acabou. Caraca. Tá. Como nós não sabemos do que se trata, nós vamos ver aqui. Eita, área PVP. Bom PVP, cara? Eu acho que não. Tem poucos corações aqui. Vamos logo! Vem! 3, 2, 1 e... Ah, vamos aceitar a quest? Um cara pediu quest. Aceitar sim, vamos. Aceita a quest. Que é isso? É a missão. Olha aí no chat. Apareceu alguma coisinha ou não? Leia as regras do servidor. Apareceu sim ou não aí? Clica em sim. Calma aí, deixa eu ver. Não apareceu sim não aqui? Dá barra sim. Barra sim. Eu dei barra sim. Ah, dá, tá falando aqui que tem que dar, ter barra help. Caraca, não sei jogar. Caramba. Gente do céu, o que nós está fazendo? Ó, tem uma bomba de fumaça. Cadê você, tio? Safe Warzone. Eu acho que tem alguma missão aqui. Será que tem algum puzzle aqui? Acho que não. Oi! Bom, galera, Jester, o que nós fez? Nós não conseguiu, nós viu que lá não tinha nada. E a gente viu esse portão. O que tinha nesse portão? A saída da vila, onde nós paramos. E é aqui que a gente começa, certo? Uhum. Bora lá. Vamos começar o joguinho. Vamos andar junto! Mano, aqui tem PVP. Agora já é PVP Airzone. Corre, cara. Corre. A partir daqui. Vamos. Tá doidão, né? Calma aí, deixa eu te dar um tapinha. Você não pode. Deixa eu beber aqui meu Danoninho. Danoninho? Deu uma lentidão aqui minha. Do nada. Eu sutinei você. Não sei como. Tá, tô zoando. Eita, que isso, trem? Vamos? Vamos. Onde eu tô, cara? Eita! Norte, sul. Calma aí. Leste, oeste. Vamos pro norte. Calma aí, eu não consigo entrar no portal. Vamos esperar ele entrar. Aqui. Aleluia, ele chegou, vocês ficam acelerando pra caramba. Vamos pro norte porque eu gosto do norte. Oh my god, man. Onde estamos? Construir aqui, bot. Que isso, gente? Eu não sei jogar esse minigame. Nós não sabemos, né?
Tem dois pra cada um. Tá. Pra onde nós... Vamos pra cá. Vamos pra cá. Oi, mãe. Oxi. Mano. Para de gravar. Bom, galera, voltamos, né? Como assim? Vocês viram isso que aconteceu? Eu não quero comentar. E assim acabou o Andrei, o cara que salvou o universo de tudo neste mundo. Socorro! Ah não, mentira. Galera, vamos chegar até meu amigo. Yeah! Entrei. Agora. Começa a gravar de novo. Onde está meu amigo? Calma, Juster, você morreu. Vamos ao nosso destino. Eu não tenho boot. Então pegue-os. E jogue-os sobre a água. E pegue-os. E nades. Galera, quando nós achar algum lugar, nós voltamos. Pra gravar tudo, porque o server bugou aqui, falou que tava lotado. E, tipo assim, eu tava aqui jogando, vocês viram que lagou, tava indo pro Void. Vocês estão vendo que eu tô lagadão. E nós vai, então, galera, encerrar o vídeo por aqui. Eu quero que vocês testem a aventura, certo? Certo? Uhum. E, por favor, galera, não parem de apoiar o canal. Hashtag... ADG! Hashtag Gameplay sempre! Valeu, galera! Falou e fui!